Bem-vindos, bem-vindas. Isso aí. Parte 2 da semana, parte 2, parte 2. Boa tarde, Júlio. E aí, boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Essa sua imagem parece um corredor de hospital psiquiátrico. Ah, é? Isso daqui é do filme O Iluminado. É, eu tenho um leve problema com filmes. Eu não gosto muito de televisão. Para mim, o computador tem me judiado bastante nesse sentido. Eu gosto muito de livro. Eu gosto, sabe, de ter algo que você pegue, que você manuseie. Meu, eu acho que faz, não sei, mas uns 7, 8 anos que eu não vou no cinema. E eu moro do lado de um shopping que tem cinema. Mas não é para mim isso. Não, não, não me produz prazer. É, a gente tem as nossas, como eu posso dizer assim, né? Nossas vaidades, nossos gostos, nossos hobbies, e é muito individual, né? É que quando algo é muito popular e tal, e as pessoas, algumas não, nem todos são obrigados a gostar, né? Você vê que a pessoa até te julga, né? Ah, mas como você não sabe, você não conhece? Mas é muito, muito pessoal, né? Eu acho que Agora. Eu praticamente aprendi a ler meio que sozinha. Minhas primas, duas primas mais velhas, me deu. Mas quando eu fui para a escola, eu já sabia ler. Eu fui para a pré-escola com 6 anos. Mas eu já sabia ler, porque minha mãe é professora de geografia, né? Uma matéria linda. E eu achava o máximo, imagina, livro de geografia com aqueles mapas coloridos para uma criança. Que era tudo de bom. E eu queria ler. E aí foi assim, eu aprendi e depois eu nunca mais fiquei longe dos livros. Legal. Eu gosto muito de cinema. Eu sempre gostei. Eu já tive um efeito contrário do seu. Ainda que eu tenha também ido à escola, não. Aprendendo a ler com a minha mãe. Eu entrei no quando era a primeira série, né? Hoje é segundo aninho, né? Eu já tinha, não sabia ler totalmente, vamos dizer assim. Mas eu estava semi-alfabetizado. Então, de tanto insistir com a minha mãe, ela me ensinou. Então, também tive essa paixão pela leitura também desde muito, muito cedo. 6 anos de idade. Já queria ler as coisas e tal. Queria ser independente. Sempre, e a leitura te torna independente, né? Sim. Eu era uma criança complicada porque eu fugia muito à regra. Gostava de brincar, ok, né? Mas eu queria ser independente de qualquer jeito. Não queria depender de adulto para nada. E não saber ler, para mim, era terrível. Me sentia preso, né? Por isso que eu insisti tanto para aprender a ler antes, né? E agora o cinema também sempre me acompanhou, desde muito criança. Sempre gostei de, primeiro, filmes na televisão e depois cinema. E me frustra muito, né, não poder ir ao cinema. Mas eu até vou num cinema lá no Memorial da América Latina, né, que está tendo o cinema, sistema drive-in, né? Eu comprei ingresso para o Buena Vista Social Club, que é sobre músicos cubanos, né, tal. Sim, é um grupo cubano de música. Isso, muito legal. Eu tenho Sim. até o DVD desses Buena Vista, mas acho que a experiência de assistir, né, no carro, tal, tela gigante, é bem, bem divertida, né? E tô consumindo todo tipo de filme que eu posso consumir a partir, né, de aplicativos, downloads, streaming, né, mas já tô no meu limite. Já tô vendo filme repetido, já. É um saco. Mas enfim, faz assim, ó, com os recados. Última aula do semestre, né? Obviamente. Vai ser uma aula mais curta, tá, gente? Porque eu já ia acabar se fosse, né? Se eu tivesse dado aula semana passada, a aula de ontem já seria mais curta. Então, eu já tinha pensado nisso. Eu tô com um atraso de pelo menos 4 semanas de aula. Esse é o meu atraso. Climatologia inteira eu tenho que explicar para vocês. É um mês de aula praticamente, né? 4 semanas. E não me preocupo. Por que eu não me preocupo? Por várias razões. A primeira delas, os calendários das provas foram todos protelados. Até quem não anunciou seus calendários ainda, ficou para depois, né?
Então, nosso calendário original, que contava com o Enem, que seria entre o final de outubro, não precisa mais ser seguido, né? Não tem por que a gente acelerar para em outubro, não. O Enem vai ser só ano que vem. A Unicamp vai ser em janeiro, Fuvest e Unesp não se colocaram, mas provavelmente também vão empurrar ainda mais. Quer dizer, dá para seguir numa boa. Agora, eu até conversei com o Rubão sobre isso já. Eu vou repor uma aula por mês. Em agosto eu reponho uma, em setembro outra, em outubro outra, em novembro outra, e acabou. Resolvido o nosso problema. E mesmo que haja outros atrasos, dá para fazer encaixes, isso não é problema, porque o calendário vai me permitir essa mobilidade, né? Por isso que eu, quando eu olhei para o calendário, percebi que as aulas estavam rendendo, né? Algumas eu acelerei. Vocês lembram que eu falei minérios? Eu falei, não, tem que fazer uma aula, ponto final, não vou nem enrolar nisso daqui. Mas alguns temas eu fiz questão de não acelerar, porque não tinha necessidade nenhuma. Acelerar para quê, né? Se os alunos estão entendendo, tirando dúvidas, e a coisa está caminhando, é uma situação diferente, né? Então, eu não censurei, não coloquei nenhum tipo de limite nisso, propositalmente. E por isso, eu posso repor numa boa, agosto, setembro, outubro, e se acontecer algum outro atraso, dá para encaixar, não vai ser problemático, não. Porque alguns que acompanham as apostilas devem estar percebendo que eu estou um pouquinho para trás aí, né? Pelo menos umas 4 semanas, mais ou menos. Que são 2 aulas de climatologia geral, uma de problemas ambientais globais e uma de problemas ambientais urbanos. Então, são 4 aulas que são importantíssimas, vou dar todas essas aulas, mas sem crise, sem problema, não vejo nenhum problema em nenhum sentido, né? O objetivo nosso é vocês terem o controle dos vestibulares. Os vestibulares vão ficar um pouco mais adiante, então dá tempo de fazer tudo e ainda revisar uma boa. Mas, enfim. Vamos terminar transportes, dado o recado. Eu parei nas ferrovias, né? Eu coloquei esse mapa para vocês, lembra? Aí eu também falei, né? Eu comparei com esse mapa ferroviário dos Estados Unidos, que é do século XIX, né? E apontei essa questão, né? O Brasil, ele abriu mão um pouco das ferrovias, diminuiu até a malha ferroviária e foi na direção das rodovias. A última coisa que eu expliquei ontem é a comparação dos trajetos, né, que em países desenvolvidos as ferrovias integram o país, já nos países periféricos as ferrovias foram criadas para ligar o interior ao litoral, para transportar matérias-primas. Que eu falei até, insistia, uma questão clássica dos vestibulares. Tá? Mas aí, meus caros e caras, que faltou explicar das ferrovias? Pegadinhas, hein? Muita atenção. Para ninguém ficar irritado, não caia. Eu estou dizendo que o cenário do Brasil é rodoviarismo, ainda, né, as rodovias são o principal meio de transporte de cargas. Mas muitas provas, para tentar pegar vocês, elas vão colocar o seguinte, que o Brasil tem investido para ampliar a malha ferroviária e hidroviária. É verdadeiro isso, gente. Você pode falar, como assim? Mas o gráfico está mostrando que as rodovias predominam. Sim, elas predominam. Mas não quer dizer que não haja nenhum tipo de modelo, de projeto, para alterar um pouco esse cenário. E eu via no retrasado, 2018, e no ano passado também, 2019, provas colocarem isso, para confundir vocês. Então, não é que não existe mais a dependência com relação à rodovias. Existe. Mas você não pode dizer que, olha, é isso e ponto final. Você pode até criticar que os projetos do Brasil eles estão sempre atrasados, eles acabam estancando, né, parando porque falta verba, ou porque tem alguma investigação de corrupção, ou porque falta uma coordenação entre governos e iniciativa privada. Você pode criticar e usar essas críticas. O que você não pode dizer é que não há investimentos em outros transportes. Existe. É que eles são muito lentos, não estão, demoraram muito para começar a acontecer, né? E quando começaram a acontecer, a gente já tinha esse cenário do rodoviarismo muito, muito, muito forte. E se você quiser algum exemplo, é bom ter alguns exemplos, né, na manga, né? Ah, como é que são esses projetos? O que que eu posso destacar, tal? Eu vou colocar para vocês no chat, já deixei isso preparado. Projetos que são importantes para vocês terem como exemplos.
porque esses exemplos eles podem aparecer na forma de texto ou na forma de mapas. Por isso que eu acho bom que você tenha isso no seu caderno. Deixa eu só ajeitar aqui. Nenhum erro gramatical. Parará, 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 parará. Mandei no chat, gente, ó. Três projetos. Tem algum erro aí numa uma palavrinha, mas a gente corrige. Três projetos importantes. O primeiro deles é a chamada Ferrovia Norte-Sul. Ela está no mapa. Eu vou fazer com a setinha. Ó, Ferrovia Norte-Sul. Desde o do Maranhão, tá vendo só aqui o Maranhão, e vai embora até chegar no sul do Brasil. Essa ferrovia, gente, ela tá planejada desde o governo José Sarney, desde os anos 80. Seria, na verdade, 4 mil quilômetros de ferrovia. Um grande projeto, né? Mas muito pouco foi feito até agora, né? Poucos avanços ocorreram. Um trecho que está funcionando, eu coloquei no chat. Ó, tô usando a setinha aqui para mostrá-lo, tá vendo? Bem na pontinha aqui do Tocantins, tá vendo? Entre a Açailândia, eu gosto do nome dessa cidade, Açailândia, no Maranhão, e Porto Nacional em Tocantins. É um trecho de 700 quilômetros. Esse está funcionando, tá? Mas é muito pouco. Um projeto de 4 mil quilômetros, 700 é bem pouquinho, né? Ou seja, é um projeto já de mais de 30 anos, mas que está parado, as obras não andam, não caminham, por burocracia, por escândalos de corrupção, por tudo aquilo que eu destaquei, né? E já tem um problema. O que foi inaugurado está sendo subutilizado, olha só. Prova de geografia típica. Ele vai te dar o projeto e vai querer que você estabeleça relações. Em que essa ferrovia, gente, ela pode ser importante para transportar grãos, como a soja, né, o milho, ou ainda minérios. É uma região próxima à mineração também. Pois bem, minérios, gente, não é uma coisa perecível, ok? Mas soja e milho são gêneros agrícolas, né? Você tem que armazená-los com algumas restrições, né? Pois bem, inauguraram a ferrovia, esse trecho aí, aliás, né, de 700 quilômetros, mas não foi acompanhado de silos. Silos com S, tá, gente? São aqueles recipientes para armazenar grãos. Aí o caminhão chega até a ferrovia para poder embarcar a soja, o milho, por exemplo. Porém, o caminhão não pode esperar com a mercadoria, com o produto. O caminhão tem que deixar em algum lugar, como um porto seco. Mas não há essa estrutura. Então, olha que falha tremenda. Você inaugura a ferrovia sem a infraestrutura necessária ao redor dela para fazer a organização dos produtos, o armazenamento. Por isso que está subutilizada. Tem trilho ali, gente, enferrujando já. Olha só. Quer dizer, você demora para criar o projeto, elaborar, tem todos aqueles problemas que eu citei aqui. E quando inaugura, falta uma infraestrutura fundamental para armazenar os produtos. Então, isso você pode usar na sua crítica. Não é que não há nenhum projeto. Existem projetos. Mas eles são falhos. Não há um diálogo entre poder privado e poder público, né? Um joga para o outro a responsabilidade. Então, a Ferrovia Norte-Sul parece quase um mito, né? Tantos anos. E até hoje muito pouco foi feito. Muito bem. Outro projeto, eu coloquei aí também no chat, se chama Ferronorte. Olha só. Ele liga São Paulo, né, Santa Fé do Sul, até Santarém, que fica no Pará. E essa Ferronorte é importante também para o escoamento de grãos, né, de carne e de minérios, mas é um projeto também que está parado, né? E, finalmente,
a transnordestina, que está aparecendo aqui de Companhia Ferroviária do Nordeste, aqui à sua direita do mapa, que também não está completa. E também fundamental para a integração do Nordeste brasileiro. Então existem projetos, não é que eles não existem, mas há uma lentidão no seu cumprimento, né, dos prazos ou ainda das questões burocráticas e tal. Tá? Então eu vejo assim, que as perguntas possíveis, diferentes nos vestibulares sobre ferrovias, seria abordar os projetos. Então os exemplos são bons por isso. Tá? Como o ano da Covid, o ano atual, está tudo parado, não há nenhuma novidade para vocês. Olha, um projeto foi inaugurado? Não. Infelizmente, está no mesmo lugar que estava há um ano atrás. Né? Pouco ou nada mudou. Tá bom? Então, acho que das ferrovias, pelo menos a parte, né, geográfica, é isso. Em história, pode até cair questões falando do ciclo do café, gente. Fica de olho, qualquer dúvida traz para mim. Né? O ciclo do café ele foi ao interior de São Paulo. E as ferrovias foram usadas, foram empregadas para transportar o café. Assim surgiu a malha ferroviária de São Paulo. Pode aparecer em geografia, mas são questões que já vi cair em história também. O nome dessas ferrovias e tal. Mas se alguém enxergar alguma questão como essa, me procura. Júlio, ouvi uma questão aqui, não é nem geografia, é história. Está comentando sobre ferrovias e tal, eu não entendi. Você traz para... E aqui, amigos, um projeto mais ousado, um projeto da China. Eu não me lembro, em alguma aula alguém me perguntou sobre esse projeto. Se chama Ferrovia Transcontinental, que tem como objetivo ligar o litoral do Atlântico, o porto do Açu, um porto importante no Rio de Janeiro, até o Porto Longo, o porto no Peru. Imagina, gente, é um projeto ousado, porque você vai cruzar boa parte do território nacional, a Cordilheira dos Andes, até chegar no Peru. Vários vestibulares estão colocando perguntas sobre esse projeto, e perguntas bem criativas, viu, meus amigos? Vamos colocar os temas possíveis. Primeiro, de onde partiu o projeto, esse investimento? Da China. É um projeto orçado em cerca de 50 bilhões de dólares. 50 bi. Muito caro. Ousado e caro. Esse projeto foi anunciado ainda no começo do segundo mandato do governo Dilma. Quer dizer, isso já tem aí mais ou menos 5 anos que esse projeto foi anunciado, essa ferrovia transcontinental. E investimento quase todo ele do governo chinês, veja só. Qual a razão do governo chinês investir tanto nessa infraestrutura ou querer fazer esse investimento? Para facilitar o acesso dos chineses às matérias-primas que eles tanto necessitam, sejam elas agrícolas ou minerais. Então, o que a China tem como objetivo? Se os países não conseguem atendê-la nessa infraestrutura, vale muito a pena para os chineses investir nessa infraestrutura. Quer dizer, é um projeto caro, mas que no governo chinês, em longo prazo, ele faz muito sentido. Ele se sustenta, né, para facilitar o acesso chinês às matérias-primas que eles tanto precisam. Pensando igual ao vestibular. Primeiro, o que aconteceu com esse projeto, gente? O crescimento da China diminuiu, né? Coincidentemente, pouco depois do anúncio desse projeto, lá para 2016, a China começou a puxar o freio do seu crescimento econômico. Então, as demandas por matérias-primas da China acabaram diminuindo. Então, não que a China não cresce mais, não é isso, mas o crescimento diminuiu. E esquece Covid. No ano do Covid-19, nenhum país vai crescer economicamente, né? Mas pensando antes da Covid. Então, a China já estava reduzindo seu crescimento. E reduzindo seu crescimento, esse projeto ficou caro demais. Tá? Então, essa é a primeira ideia que você vai ter de uma questão de vestibular. Falar dos objetivos do projeto e como é que ele está hoje em dia. Então, o objetivo da China é ficar mais próximo das suas matérias-primas, facilitar esse transporte, mas
a queda do crescimento econômico da China diminuiu a demanda por matérias-primas. O projeto ficou engavetado. Tá? Pense igual um vestibular, parte 2. Olha a pergunta, totalmente diferente. Eu te dou esse mapa. Ferrovia transcontinental. Ao invés de perguntar economia, eu te pergunto domínios naturais, que eu ainda vou explicar para vocês ainda, no segundo semestre. Olha só, o projeto da ferrovia transcontinental que liga o Oceano Atlântico, o Oceano Pacífico, partindo do Porto do Açu, no Rio de Janeiro, até chegar no litoral peruano, apresente a sequência correta dos domínios naturais, olha só, dos domínios naturais que essa ferrovia vai atravessar. Gente, isso é como o vestibular elabora uma questão. De repente, não pergunta sobre transportes. Só usa esse mapa como referência para questionar outra coisa. Rio de Janeiro, gente, é a Mata Atlântica, né? Está um litoral, domínio dos mares de morro. Quando você cruza Minas Gerais, você chega no Cerrado brasileiro, né? Oeste de Minas, Goiás, Mato Grosso, Cerrado. Ao penetrar já no território de Rondônia, e você começa a entrar na Floresta Amazônica, né? Na Amazônia. Você passa pelo estado do Amazonas, pelo Acre, e ele existe, está aí no mapa, ainda é Floresta Amazônica. Ao cruzar para o Peru, ainda é Floresta Amazônica, o Peru também tem Amazônia. Porém, é quando você passa pela altitude, né? Aí você vai ter um clima mais frio e seco, com uma vegetação muito rara em áreas, áreas que são de clima de montanha. A ferrovia, meus amigos, ela não vai descer a montanha, né? Ela vai circundar a montanha. É igual a rodovia. Todos já devem ter notado aqui em São Paulo. Quando você sai de São Paulo e vai em direção do litoral, você sobe a Serra do Mar e depois desce a Serra do Mar, como um caracol, né? Você vai contornando como um caracol o morro, a serra, a montanha. É a solução que a engenharia encontrou para colocar rodovia e ferrovias em áreas mais íngremes. É um caracol. E no Peru começa o caracol, porque você tem que subir e depois descer a Cordilheira dos Andes. Nesse processo de descer a Cordilheira dos Andes, já nesse trecho que eu estou apontando com a setinha, é uma área de clima seco, junto às montanhas. É um clima desértico. Até que, finalmente, quando você alcançar o litoral peruano, você vai encontrar um clima mediterrâneo. O clima mediterrâneo, gente, não aparece só junto ao mar Mediterrâneo, tá? Aparece nesse litoral do Chile e do Peru, aparece na Austrália, na Califórnia. É um clima de verões secos e invernos úmidos. Então, o vestibular, para tentar deixar a questão mais elaborada, mais difícil, ele pode olhar desse jeito. Olhar os domínios naturais. Então, repetindo, você sai do Rio de Janeiro, Mata Atlântica, né? Mares de Morro, Minas, Goiás e Mato Grosso, Cerrado, Rondônia e Amazonas, né? Um pedacinho aqui, pelo menos, e o Acre, Floresta Amazônica. Até aqui no Peru, no início, né, do Peru, ainda é a Amazônia. Aí você pega o clima de montanha, que tem uma vegetação mais esparsa. Clima desértico, né, com cactáceas, né, vegetação adaptada seca. Até que finalmente você chega no litoral do Pacífico e vai encontrar um clima mediterrâneo, um clima de verões mais secos e invernos úmidos. Alguém levantou a mão? Isso alguém foi? O grande Samuel. Oi, Samuel. Bom dia, professor, tudo bem? Bom dia não, beleza. Boa tarde. Deixa eu te perguntar, eu lembro do Ricardinho já ter falado e eu não me lembro muito bem, mas por que que, tipo, a rodovia ela meio que evita a Bolívia? A rodovia não, a ferrovia, desculpa. Topografia, cara. Os chineses criaram esse trajeto, né? Imagina que a China fez um estudo topográfico para poder criar um trajeto mais viável, né? Porque a engenharia não pode resolver tudo. Então, é importante que você colocou, né? Não é uma questão política, geopolítica, não é uma questão de caráter econômico, é uma questão de caráter físico mesmo, né? Seria um caminho mais distante você
pegar esse trecho da Bolívia e, além de encarecer e dificultar a obra, cria mais burocracias. É mais um país com mais legislações, com mais leis ambientais, enfim. Quanto mais você atravessar jurisdições, mais regras você vai ter que se sujeitar a elas, no caso. Então, o evitar a Bolívia não é uma questão econômica ou geopolítica, é uma questão mais de topografia, buscar o caminho melhor e também evitar transtornos de caráter burocrático, né? A Bolívia tem boas relações com a China, não tem nenhum problema, né, com relação aos chineses. Mas esse seria um caminho o mais adequado. E vou te dizer mais uma coisa, menino Samuel. No último slide, eu vou colocar, um dos últimos slides, aliás, há uma rodovia chamada Transpacífica, ela já existe. Tá? O trajeto é bem parecido. Ou seja, já há um projeto que existe de uma rodovia que sai de Rondônia, passa pelo Acre, muito parecido com esse trajeto, e chega até o litoral peruano. Então, a rodovia já buscou o caminho mais fácil. Os chineses aproveitaram que já tem esse projeto rodoviário e que já buscou o lugar mais fácil, entre aspas, né? Difícil querer construir alguma coisa aí, mas já buscaram um caminho menos complexo e aproveitaram o mesmo trajeto. Tudo bem, Samu? Tudo bem. Beleza. Obrigado, viu? De nada. Oh, yeah. Oh, yeah. Bom, falei dele ontem, mas hoje eu vou concluir. Transporte hidroviário, gente. Olha, quando eu montei esse slide, eu fiquei preocupado. Por quê? Infelizmente, algumas questões estão cobrando nomes de hidrovia. Aí você fala, pô, Julião, tem que decorar nome de hidrovia? Não é que você tem que decorar nome de hidrovia. Eu não quero que você seja surpreendido, né? Porque se você parar para pensar, olha só. Temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove grandes hidrovias no Brasil. Quando eu falo nove grandes hidrovias, não estou dizendo que somente esses rios aí são usados para navegação comercial, mas são grandes complexos hidroviários que envolvem vários rios diferentes. Então, por exemplo, ó, hidrovia do Amazonas Solimões. Não é só o rio Amazonas. São o rio Amazonas, seus afluentes e subafluentes ali, um conjunto de rios. Então, cada item que vocês estão vendo aí não envolve apenas um único rio, às vezes. Envolve um conjunto de rios que vai ter sempre um rio principal. Né? E no caso brasileiro, eu vou também colocar via chat alguns dados bem interessantes. E alguns que nos deixam assustados. Né? Cadê? Fiz um esqueminha bem sintético aqui, ó, para ajudar vocês. Já deixei pronto para ganhar tempo. Um, dois, três e... Peraí. Opa. Foi. Dê uma olhada nos dados que eu passei para vocês, olha. Eu acabei dando uma de mestre Yoda, inverti ali sujeito, predicado, tá tudo invertido, mas é a pressa, tá, gente? A malha hidroviária do Brasil, ela é cerca de 42 mil quilômetros possíveis. 42 mil quilômetros. Quer dizer, isso é o total, gente. A possibilidade que o Brasil tem de navegar diante dos seus rios. 42 mil quilômetros. É bastante coisa. 21 mil são totalmente navegáveis. Olha que maravilha. Você não tem que construir nenhuma grande obra para navegar. Quer dizer, metade praticamente está pronto. É pouca infraestrutura que é necessária. 15 mil são trechos que você tem que fazer alguma alteração. Eles têm potencial, mas é necessário, como eu falei ontem, criar algum canal, uma eclusa, alguma tecnologia, alguma técnica, porque tem algum obstáculo aí no rio. E apenas 8.500 estão sendo usados. Que coisa, não? Então, de 42 mil quilômetros possíveis, 21 mil estão prontos para serem navegados, assim, não necessitam de grandes obras, alguma obra necessária, claro, mas não obras complexas.
15 mil tem potencial para navegar em partes, né, em trechos. Só que temos apenas 8.500 em uso regular. E, obviamente, a maior parte na Amazônia. E o que me deixa frustrado, eu acho que vocês também, é o final do meu, da minha explicação, né? A União Europeia, que é formada por 26 países, né, 27, tem 37 mil quilômetros de hidrovias funcionando. Os Estados Unidos, 47 mil. E os chineses têm 100 mil quilômetros. Então, de novo, o Brasil tem um potencial enorme, que acaba sendo subutilizado. E eu não quero que você decore esses valores, não é necessário. Eu estou ilustrando o quanto o Brasil tem de potencial e o quanto esse potencial acaba sendo subutilizado. Em parte também por conta do rodoviarismo, como vocês já notaram, né? Agora, meus caros, também tem a ver com prioridades urbanas, industriais. Porque usar esses rios, no caso do Brasil, a maior parte deles fica localizado em áreas de pouca infraestrutura, né? Estamos falando da Amazônia e de Centro-Oeste. A maior parte fica nessas duas regiões. Então, os grandes centros econômicos, industriais, urbanos não estão nessas áreas. É que, de repente, né, essa sobrevalorização do agronegócio, da mineração, pode até oferecer algo que vai potencializar os investimentos em hidrovias. A tendência é que eles aumentem, porque a pressão do agronegócio é muito grande para isso acontecer, né? Que eles vão ter uma grande vantagem usando as hidrovias, coisa que eu expliquei para vocês nas aulas de agricultura, né? O quanto as hidrovias são importantes. No mais, quando você for estudar, pega esse mapa, ele deixa bem claro para vocês, né, que a Amazônia concentra o potencial de navegação, clima mais úmido, rios navegáveis, com volume de água enorme. Mas não ignore São Paulo, não se esqueçam de São Paulo. Ó. Tá aqui, ó, tô colocando a setinha, hidrovia Tietê-Paraná, que não pega São Paulo capital, onde o Tietê é quase um esgoto a céu aberto, infelizmente, mas ao interior do estado, né, no interior do estado de São Paulo, o Tietê ele é limpo e navegável. Então, uma hidrovia importante, a hidrovia Tietê-Paraná. Ela é até chamada de hidrovia do Mercosul, porque ela liga, né, o Brasil ao Paraguai, Uruguai e Argentina. Né? Então, para não dizer que é só a região norte, só a Amazônia, opa, temos a hidrovia Tietê-Paraná. Transporta etanol, transporta minérios, transporta combustíveis. Opa, é uma hidrovia importante, sim. Até produtos industrializados ela transporta, na direção ali da Argentina. Portanto, não é que o Sudeste ele não tem o potencial. Tem menos do que exatamente a Amazônia, mas há uma hidrovia importante, no caso, a hidrovia Tietê-Paraná. Certo? Como eu vou dar aula para vocês de regiões brasileiras, vou falar um pouquinho de cada região, aí a gente vai olhar um pouco dos projetos nas regiões. Aí eu acho melhor deixar para aula de regiões, porque quando eu chegar em, sei lá, região Centro-Oeste, eu vou trabalhar com os projetos hidroviários do Centro-Oeste, até como atualidades da região Centro-Oeste. Mas por hora é você saber que o potencial que o Brasil tem é enorme, ele acaba sendo subutilizado, seja pelo rodoviarismo, que predominou há tanto tempo, seja pela distância dessas regiões, não se esqueçam de escrever isso, dos centros econômicos do Brasil. Como há uma valorização do agronegócio, ele fica no Centro-Oeste, especialmente, o Mato Grosso, né, o carro-chefe do agronegócio brasileiro, há uma corrida para que haja um avanço da criação de hidrovias. Né? Mas isso é recente, está engatinhando ainda. Então, igual as ferrovias. Eu comentei, não é que está estagnado. Há projetos, mas é um início dos projetos. E como eu falei ontem, não se esqueça, hidrovia provoca impacto ambiental e social, pensando em ribeirinhos e indígenas. Né? Então, sempre vejo os prós e contras. Tá? Tudo bem, hidrovia, gente? Alguma dúvida? Que ontem eu acabei adiantando, já falei bastante coisa dos impactos. Sossegado? Bom, O que faltou? Aqui.
Cabotagem, né? Que eu comentei um pouquinho ontem. Cabotagem, meus caros, é navegar a partir do litoral, né? Falei isso ontem. E também é uma coisa que o Brasil, infelizmente, ele carece, né, de usar. Para ganhar tempo, eu coloquei já os comentários aí no slide, olha só. O Brasil tem um litoral, gente, privilegiado. São 7,3 mil quilômetros. E olha o dado que eu coloquei para vocês. 80% da população do Brasil está perto do litoral. Olha só. Até 200 quilômetros da costa. São Paulo, Rio de Janeiro, quer dizer, Recife, Salvador. Quantas capitais brasileiras não estão dentro dessa faixa de até 200 quilômetros do litoral? Onde você vai usar essa informação? Use com sabedoria, gente. Se eu digo que 80% da população está a 200 quilômetros da costa, é onde tem consumo, onde tem produção, onde tem comércio, atividade industrial. Então, faz muito sentido o país ampliar o uso da cabotagem, porque você vai integrar vários desses centros urbanos industriais. Gente, eu vou usar uma palavra feia, mas é ignorante você transportar um carro, um automóvel, do sertão de Pernambuco até São Paulo de caminhão. Sendo que você pode fazer esse trajeto por cabotagem e transportar muito mais carga, né? Então, a cabotagem brasileira, ela é subutilizada também. A indústria naval do Brasil, ela quase desapareceu. Ela quase desapareceu, né? Então, como fazer cabotagem se não houver navios? Esse é um ponto que você tem que lembrar. Então, a indústria naval do Brasil, ela foi sucateada, né? Então, falta navios. Falta o básico, faltam os navios. Tem empresas que alugam navios estrangeiros para fazer a cabotagem no litoral brasileiro. Imagina que situação, né? Alugar um navio estrangeiro para fazer uma cabotagem no seu próprio território, né? Então, esse é um bom argumento que você pode usar a favor da cabotagem, que a concentração urbana industrial do Brasil, ela não está longe do litoral. Tem exceções, gente. A Zona Franca de Manaus, se você parar para pensar, ela não está no litoral. Mas ainda assim, olha bem esse mapa. Vamos procurar no mapa a região de Manaus. Você tem o Rio Amazonas, né? Você pode sair pelo Rio Amazonas, pegar o litoral e vir em direção aqui do Sudeste. E aí? Então, mesmo Manaus, que não está tão colada no litoral, onde tem ali uma área de fabricação de eletrônicos, né, a Zona Franca de Manaus, você tem ali um caminho possível para seguir com as embarcações. Mesmo que seja um navio é muito grande, ok. Sai de Manaus num barco menor, quando chegar num porto, no estado do Pará, por exemplo, você transfere a mercadoria para uma embarcação maior e ela vem aqui em direção de São Paulo. Resolvido o problema. Agora imagina um caminhão, gente, sair da Amazônia, de Manaus, para vir aqui até São Paulo. Quantas rodovias sem asfalto, lama, perigos, manutenção do caminhão, quanta coisa não vai atravessar, né? E até coloquei exemplos de produtos que são transportados por cabotagem. Existe cabotagem no Brasil, ela não existe. Mas ela talvez não tenha um papel tão prioritário nos transportes. Então, combustíveis, óleos minerais, bauxita, papel e celulose, bobinas, como eu falei, produtos da Zona Franca de Manaus e sal marinho. A maior parte, como vocês podem perceber, são matérias-primas, né, que podem ser carregadas em grande quantidade nessas embarcações. Aí você completa a tua análise do aquaviário com a cabotagem. Dutoviário, gente, eu creio que não merece tantos detalhes, mas é você lembrar que o duto, qual a vantagem que ele tem? Ele não para. É 24 horas transportando. É muito vantajoso, porque ele é meio caro. O início de investimento é caro, mas compensa por isso. Você vai transportar um combustível por um oleoduto, você transporta 24 horas essa mercadoria. Um caminhão tem os limites todos. Uma embarcação tem vários limites, a ferrovia tem vários limites. O duto não tem limites. É 24 horas.
Mas qual é o limite? Em que sentido você pode até apontar uma restrição? O que é que você pode transportar? Combustíveis, né? Fluidos, gás, como gás natural, você pode transportar, e alguns minérios. Então, não é qualquer mercadoria, qualquer produto que você vai transportar a partir dos dutos. Mas é bem vantajoso. O que pode ser transportado vale bastante a pena o investimento. Tá? Tá aqui, menino Samuel, ó. A rodovia interoceânica, que já existe. Quando a pandemia acabar, quando vocês passarem no vestibular, e eu sei que vocês irão, recomendo uma viagem, né, para você dar um grito, passei no vestibular. Você compra passagem na rodoviária Tietê, aqui em São Paulo, ônibus. Você consegue sair de São Paulo em 4 dias, 5 dias no máximo de viagem, você vai chegar no Oceano Pacífico. Oh, yeah. Você vai fazer uma bela viagem geográfica, vai atravessar todos aqueles domínios naturais que eu falei para vocês. Então, já existe a rodovia interoceânica, ela já existe. Foi inaugurada já há vários anos, quase 10 anos. Mas ela é pouco usada, ela é muito pouco usada. Ela é muito bem, foi muito bem planejada. Olhem só o que eu expliquei lá para vocês, como que a rodovia ela tenta resolver o problema da topografia, né? Essa foto é assim que ela foi inaugurada. Me lembro que na época a revista Quatro Rodas percorreu toda a rodovia e fez uma reportagem grande sobre a rodovia. E essas fotos são dessa reportagem. Então percebam os caracóis, né? Você faz os contornos das montanhas, né? A partir daí, ó, outra imagem. Já da parte... Olha como muda a paisagem, né, gente? Na parte de cima, você vê um clima mais árido. A topografia ela vai ficando mais plana, mais baixa. Já mais verde, há mais vegetação. Né? Como é rápida a mudança do clima, né? E das paisagens, no caso. Então, rodovia oceânica. Quem se deu bem com essa rodovia oceânica foram os estados de Rondônia e Acre. Já que a gente não fala desses estados, gente, é muito raro. Eu já falei para vocês que ano passado tínhamos no vetor um aluno de Rondônia. E comentei isso com vocês já, né? Então era bacana que eu tinha como inserir alguém de Rondônia no debate. Era bem divertido. Mas, no caso, o Acre, as relações econômicas do Acre são muito fortes com o Peru e com a Bolívia. Né? É mais fácil, gente, você, no Acre, fazer comércio com cidades peruanas do que com São Paulo. Muito mais fácil. Então, nesse sentido, a rodovia atendeu até as demandas do estado do Acre. Não vou dizer que o Brasil agora utiliza essa rodovia em grande quantidade, ainda não, por diferentes razões. Mas o estado do Acre, um pouco menos Rondônia, se aproveitaram dessa infraestrutura. Sim. Uma coisa que me perguntaram já tem algumas semanas, eu vou explicar isso mais adiante, sobre a Covid-19. Né? O que tem a ver Covid com rodovias? Se você pegar, gente, eu vou fazer isso com vocês no segundo semestre, tá? Mapas de como a doença está se espalhando no Nordeste e na própria Amazônia, adivinha qual é a coincidência desse espalhamento da Covid-19? Beira de estrada. Então, as grandes rodovias do Nordeste e da Amazônia é exatamente o eixo que está levando a Covid-19. Então, eu penso no vestibular esse ano, perguntando isso. É atualidades, falar da Covid-19, e ao mesmo tempo colocar um tema clássico que é transportes. E comparar os dois mapas. Mapa rodoviário, espalhamento da Covid-19. Eles se encaixam perfeitamente. Perfeitamente. O governo da Paraíba fez um estudo muito interessante mostrando isso. Eu vi isso num jornal já tem uns 2 meses atrás. Né, o governo da Paraíba se antecipou, já tinha olhado que o eixo rodoviário estava expandindo esse vírus. Uma questão de segunda fase, eu fico pensando, né? Com posse dessas informações, o que você pode fazer? Campanha de conscientização, você pode levar médicos, né, itinerantes para essas regiões, postos de controle, né, de medição de temperatura, vacinação da gripe H1N1, enfim,
Você pode levar uma série de melhorias tendo como base esses dados. Quais cidades têm que ser isoladas, né? Então, eu vou fazer um trabalho desse com vocês, com os mapas, no segundo semestre. É que vieram duas perguntas sobre isso. E é interessante, é um tema bom. É um tema bem interessante mesmo. Mas fica tranquilo que quando eu chegar em regiões brasileiras, eu faço isso também. E para terminar a aula, é uma coisa que meus alunos não gostam. Mas, ó, olha, cai muito. Até a FUVEST pergunta isso. Quando eu falo até a FUVEST, é porque o vestibular da FUVEST ele é muito bem elaborado, né? É uma prova muito bem idealizada, executada. E vocês nunca escutam eu falar algo do tipo, tem que decorar isso, tem que memorizar aquilo. É muito raro vocês me ouvirem falar isso, né? Mas caem muitas questões sobre portos em vestibulares, né? E alguns desses portos eu já expliquei para vocês em outras aulas. Por exemplo, vamos lembrar. Porto de Itaqui, no Maranhão. Eu expliquei em minérios para vocês. Que pertence à Vale, que é o porto mais moderno do Brasil, né? Vila do Conde também é um porto focado em minérios, que exporta bauxita, certo? Eu expliquei em minérios também. Porto de Santos, que é o principal porto do Brasil, o maior da América Latina, nem preciso explicar, né? Porque todos entendem, né? A importância do Porto de Santos. Então, não é para você decorar cada porto que está aí. Tá? Não chega a esse nível. Mas alguns portos, eu vou destacar aqui com vocês, é legal você saber visualizar, entender a importância. Então, já falei de Vila do Conde, né? Já falei de Itaqui, que é um porto bem importante. O porto de Pecém, olha, tá bem pequenininho para quem tá no celular, ó. Pecém, ele fica no Ceará. É o principal porto do Ceará, um porto mais moderno, mais recente, né? Ligado às frutas que o sertão produz, que são exportadas. É o porto de Pecém. Minérios também no porto de Pecém. Combustíveis. A Petrobras utiliza esse porto. Então, repetindo aqui, Pecém no Ceará. Frutas, minérios, combustíveis. Areia Branca é um porto que não se fala tanto, mas ele é focado no sal. Acho que é fácil para você lembrar, né? Areia Branca, sal. Sal marinho. Lembra que o Rio Grande do Norte é o estado que mais produz sal no Brasil? Então, Areia Branca, sal. Que mais é importante? Suape, Pernambuco, ó, tá aqui, ó, tá bem pequenininho, é um SU aqui, ó, Suape. Parecido com aquele que eu comentei do Ceará. É um porto bem diversificado. Ele é até mais fácil, porque ele serve para manufaturas, indústria, né, no caso, agricultura e minérios. Então, é um porto importante no Nordeste, é um dos mais importantes do Nordeste. O que mais? Salvador, né? Lembra o Porto de Santos. É um porto usado para qualquer tipo de produto, praticamente. Porto de Vitória, Espírito Santo, expliquei para vocês também, minérios, né? Beleza. No Rio de Janeiro, né? Temos Sepetiba, olha só, Sepetiba, tá aqui, ó. Também minérios. O Porto do Rio, lembra o Porto de Santos, tudo. Indústria, agricultura, minérios, é um porto geral, né? Rio de Janeiro. Mas Sepetiba são mais minérios mesmo. São Sebastião, no caso de São Paulo, minérios também. Porto de Santos é o principal do Brasil, já comentei sobre ele. Um que aparece muito nas provas, atenção, gente. Tá aqui, ó, Paranaguá, no Paraná. Ele é um dos portos mais importantes do Brasil, Paranaguá. Porque ele reúne o agronegócio do sul do Brasil, trigo, soja, também é usado para indústria. É um porto bem relevante, né? Paranaguá. É um plano B, viu, gente? Quando o Porto de Santos está sobrecarregado, muitas coisas passam para o Paranaguá. Tá? E no interior do Brasil, né? A gente pensa nos portos fluviais, ó, tá aqui, ó, Corumbá.
Porto fluvial, né? Fica no Rio Paraguai, Corumbá. Também os minérios, eu expliquei para vocês. Mas também grãos, né, como a soja, também são transportados por... Opa. Por Corumbá. E eu acho que está de bom tamanho, gente. Né, com relação aos portos, pensando nas provas que vocês vão prestar. Se alguém for prestar vestibular no sul do Brasil, eles vão ser exigentes com vocês para saber mais detalhes dos portos de Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Mas, como a maior parte não vai fazer isso, vai prestar as provas aqui de São Paulo ou ainda o Enem, não é tão necessário você decorar, né, Porto do Sul. Para não dizer que não falei de nada do fora o Paraná, olha em Santa Catarina, estou usando a flechinha aqui, ó. Porto de Itajaí. Foi notícia essa semana por conta do ciclone extratropical, que apelidaram de ciclone bomba, né? Ele passou por essa região e foi bem comprometedor com relação à região de Itajaí. É um porto diversificado também. Minérios, indústria, né? Agricultura, é um porto bem diversificado. E, enfim, tá aí a lista, a listagem dos portos que vocês precisam saber. Isso é prática, gente. É resolver questões que abordam esse tema e aí você pratica, né, com certeza, essas informações. Tudo bem, gente? Era isso. Eu creio que chegamos, né? Eu coloquei ainda aqui um último mapa, que ele tem exemplos de produtos, né? Caso alguém queira um outro mapa para fazer uma comparação, né? E ele mostra os corredores de exportação. Você produz e exporta, né? Então, essas flechinhas, tá vendo só? Elas mostram os corredores. Esse mapa é bom para você estudar, porque você estuda tudo com esse mapa. Vou dar uma dica para vocês. Pega as minhas aulas de agricultura, de indústria e de exterior. Aí você aplica aquelas aulas com esse mapa. Por exemplo, você vai falar sobre a indústria aqui em São Paulo. Evidentemente, ela depende muito do Porto de Santos. O agronegócio no Centro-Oeste, tá aqui, olha, Mato Grosso, né? Soja. Para onde vai boa parte dessa produção? Também é Porto de Santos. Então, esse mapa eu acho muito legal para você estudar. Aí você pega teu caderno e vai fazendo alguns comentários, né, em relação à maneira, o caminho, né, que esses produtos são. Eles percorrem até serem exportados. Certo, meus amores lindos? Há alguma dúvida? É só gritar. Não precisa gritar, não. É só se Professor, expressar. Oi. Boa tarde. Boa. Aqui no Rio Grande do Sul, no Rio Grande, Porto de Rio Grande, ele pega uma parte aqui, acredito que da Argentina, certo? A Argentina meio que, tipo, eu não entendi muito bem. A Argentina utiliza o porto brasileiro para exportar coisas? Ou é meio que uma parceria? Então, na verdade, se você pegar direitinho, é que tá bem pequenininho, né? Eu entendo por que você ficou em dúvida. Na verdade, o porto é brasileiro. O porto é brasileiro. A administração do porto Rio Grande, né? Ela tá ligada ao estado, né, do Rio Grande do Sul, e algumas empresas que fazem ali concessões de uso do porto. Então, é como se de um lado fosse o Brasil, Porto do Rio Grande, e do outro lado, você vai ter realmente Uruguai e Argentina. Então, não é compartilhado o uso do porto. Esse porto em especial, ele fica somente do Brasil. Quando você cruza a fronteira para a Argentina, já é outro porto, com outro nome e outra administração. Tá? Mas aí, o Breno, vou aproveitar a tua pergunta, cara. Qual a importância de um porto como esse? Ele pode ser a porta de entrada para produtos do Mercosul, né? Porque está colado na Argentina. Pensando, lembra que eu falei ontem que a Argentina é o terceiro principal parceiro econômico do Brasil? Então, esse porto tem relevância, uma vez que ele está localizado na fronteira entre os dois países.
Então, ele pode ser uma primeira entrada de produtos argentinos no território brasileiro, ou vice-versa. Saída de produtos brasileiros em direção da Argentina. Mas ela é 100% brasileira. Tá? Certo, Brenão? Olha o joia do Brenão. Aô, Brenão. Bom, mais alguma dúvida, meus caros e caras? Então, em poucas palavras, descanse, né? Tem umas férias para descansar, porque a gente teve um ano, está tendo, né? Teve não, está tendo um ano muito difícil, diferente. Não dá para falar em volta às aulas, ainda que haja vários anúncios diários ou até no mesmo dia vários anúncios diferentes. Então, não estamos contando com uma data exclusiva de retorno às aulas. Não temos essa data, né? E digo mais, olha só, em positivo, digo mais. Você vai voltar em que condição? Qual a segurança dos familiares de vocês em imaginar? Não, vamos voltar para a aula. Né? Tem que pensar em muitas coisas. Então, foi um cenário diferente que vivemos, né, esses últimos meses. Foram aí desde março, né, 4 meses quase. Mas, então, é bom descansar, sair do computador um pouco, todo dia no computador, é bem terrível, é o que eu digo. Semana passada eu pifei um dia que eu não dei aula para vocês. Mas, quando você sentir que, ufa, descansou, tá bem, dá uma olhadinha no conteúdo, veja o que é interessante você revisar, mas faça um cronograma de estudos adequado à sua saúde, né, física e mental. Até porque estamos andando menos, nos exercitando menos, saindo menos, nos divertindo, entretendo menos, e isso mexe com a cabeça da gente também, né? Aí, quando chegar no final das férias, você já volta, né? Já num ritmo de estudos e tal. Porque, gente, o ano vai ser mais longo, o ano de estudos, né? Os alunos do vetor normalmente chegam em outubro com a faca nos dentes, porque vai ser o Enem. E em novembro, a maior parte dos vestibulares. Esse ano, não. Então, se você se cansar muito cedo, ainda vão meses até as provas começarem. Aí você vai estar no seu auge no momento errado. Então, não vejo motivo para você ficar desesperado, querer estudar, recuperar, tempo perdido, não precisa. Porque o tempo agora ficou bem relativo, né? Porque os prazos de vestibulares foram todos prolongados. Ou serão os que não anunciaram ainda. Então, você pode ir num ritmo mais tranquilo para descansar bem e voltar em agosto pensando que não vai acabar em outubro. Vai mais longe o cursinho, né? Em relação à aula mesmo, conteúdo. Quer dizer, a gente vai acabar um pouquinho depois. E você vai ter que estar com esse conteúdo na sua cabecinha, bonitinho, até começarem as provas. Então, não tente, né, fazer algo assim, ah, eu tenho que estudar. Você tem que estudar, lógico, cada um tem o seu sistema, né? Mas entendam o quanto é importante dar uma relaxada, uma descansada, porque senão você vai chegar no seu auge no lugar errado, no momento errado, né, como eu comentei. Então, um beijo, boas férias, bom descanso. E nos vemos em agosto, certo? Abraço e tchau, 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 tchau. Boas férias. Falou, Ana. Falou, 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 falou. Tchau. Falou, Felipão. Falou, tchau, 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 tchau. Tchau, professor. Tchau, Lulu. Até. Tchau. Boas férias, Tomás. Falou, falou.